lembro até o dia em que meu pai falou: estuda, meu filho, para um dia ser doutor. E mesmo com tanta humilhação, eu queria ter a habilitação para um dia realizar o sonho de ser chofé de caminhão. Pois quero rodar o Brasil inteiro, fazer tudo aquilo que meu pai fazia, ser um bom caminhoneiro.